Eu avisei. Vamos ver agora. Chegou o momento, hein? Assim, eu duvido, hein, mano? Eu duvido muito. Salve, salve, pessoal, beleza? Drops Games, Hora da mais um vídeo. verdade. E hoje, pessoal, teste da caçada. Mano, tô muito ansioso pra esse teste. Vamos ver se vai dar bom. O que você vai testar, Dropzão? Se você assistiu o último vídeo, você já tá por dentro, você tá ligado, meu parceiro. Vamos testar, galera. Dois PlayStations que eu comprei na Feira do Rolo, tá? PlayStation 1 Fat. Todo estourado por dentro. Todo fudido. Cheio de febre do rato. Tá até Meio. balançando. Puxa, tá desgrama. Agora eu fiquei que nem o Pablo Escobar, meu parceiro. Ave Maria. Balancei o bichão aqui. Todo o pó que tava lá na. Ixi, Meio. Maria. Todo o pó que tava lá na terra. Mas ó. Não, e ele tá Tem achando que vai até adesivo funcionar pro ainda? lado, tá? Tá com quebradinho aqui. Veio com memory card. Quanto você pagou, Dropzera? Se você é leigo e não sabe quanto eu paguei nesse play, paguei 20 conto pra tacar fogo, tá? E temos também esse PlayStation 20 2, pilas só de galera, que é um roleplay. crime, por quê? Porque colaram fotinha do Mario nele, mano. Mas por que é um crime, Dropzera? Porque a Sony e a Nintendo são inimigas. Elas não se batem. Uma quer explodir a empresa da outra, tá ligado? Então, mano, isso aqui é um pecado, velho. Não faça isso. Não cola a figurinha da Sony no brinquedo da Nintendo, nem vice-versa. Senão vai dar B.O. E é o seguinte, pessoal. Veio todo aberto Caralho. também, tá? Todo Não. estourado por dentro, cheio de febre. Do rato, vários ferrugem. Olha isso, galera, ó. Coisa feia, coisa horrorosa, mano. Coisa feia, coisa horrorosa. Paguei R$ 20 também, tá? Dois PlayStation de 20 conto. Peguei aqui o cabo a ver, galera, pra gente fazer o teste, tá? Vamos ver se vai dar bom. Meu parceiro, mano, já deixa o likezão aí. Segue meu canal de live, o link tá na descrição. E bora tacar fogo em tudo. Vamos ligar aqui esse Bora que PlayStation, vamos bora. ver se vai dar bom, hein? Desejem boa sorte pro Dropzera. Vamos ver se vai. Mano, Fé, cê é rapaziada. Fé no louco, meu chat pro parceiro. Dropzera. Ansioso, ansioso. Bora que bora. Pessoal, então só bora que bora aí pro teste, tá? Eu peguei aqui, galera, alguns jogos aqui de PlayStation paralelo, tá? Peguei Tekken 3, Castlevania Sinfonia da Noite paralelo e o Jack Chan Muito paralelo bonitinha essas também, capinhas de tá? Play 1, E mano. aí eu peguei um jogo original, pessoal, porque se caso não ler, se caso ele ligar e não ler os paralelo, aí eu coloco um jogo original para ver se ele vai ler, que é o Resident Evil. Tchu! Olha que Firmeza? bonitinho, Isso aqui é mano. 100% originalzinho. E para o PlayStation 2, peguei aqui também jogos paralelo, tá? Pra gente testar o Play 2. E vamos ver se vai dar bom, tá? Deixa o likezão pra fortalecer. Bora que bora. Mano, vamos ver se vai dar bom. Vamos começar testando aqui o Play 2. Play Nossa, 2 mano, o da Play 2 tá até NASA. com Cara, cimento. videogame de 20 conto. Duvido muito que ele ligue, pelo menos. Se ele ligar, pessoal, já é uma vitória, tá? Videogame comprado por R$ 20 na Feira do Rolo. Ligou, meu parceiro. Dá pra aproveitar a peça? Tá bom, vamos ver se vai funcionar. Cadê a fonte? Deixei a fonte dele Usaram como aqui. Aqui, ó. tijolo esse Play 2 aí, Fontezinha já mano. deixei ligada ali pra gente ganhar tempo, É, tá, usaram galera? pra virar E vou argamassa. ligar aqui agora o cabo de imagem Usaram isso aí pra usar como espátula em pedreiro, mano. dele, tá? Nossa, olha como ele tá aqui atrás, galera, ó. Só pra vocês terem uma noção, Meu ó. Deus, velho, olha Pura isso. febre do rato, puro ferrugem, ó. Capaz Como? de eu ligar e explodir. Eu vou ligar e vou ligar um pouco distante, tá? Pra caso, sei lá, vai que dá um pipoco, pega fogo. Aí dá tempo da gente correr e É fugir daqui da confiança. casa, tá? O problema é que minha coleção vai pro saco, né, meu parceiro? É Coleção confiança. Dropzera vai pro saco. Vamos lá, galera. Deixa eu ver se ligou, né? Nem ligou, galera. Deu nem luz vermelha. Ligou? Calma aí, agora ligou. Ligar, ligou, pessoal. Vamos ver lá se vai dar tela, ó. Me. Cadê? Ligou não. Tinha ligado, mano. Aí Aí. ligou de novo. Desligou. Tá com mau contato aqui atrás, ó. Ligou e desligou. Vamos ver aqui, ó. Tá ligado, ó. Vamos apertar. Um, dois, três e. Luz verde! Desligou. Ligou. Luz verde! Desligou. Ave Maria. Ave. Febre do rato, rapaziada. Tá ligando e desligando, cara. Vou tirar essa tampinha É aqui, por que rapaziada. Tá será, toda né? ferrada mesmo. Ai, caralho, tomei choque. Ah! Não foi choque, não. Tô brincando. Ah, tá maluco. Acreditaram, né? Trolei vocês. Vamos ver, ó. Luz vermelha, ó. Arrombado, mano. Verde. Que susto na Não sei, porra, galera. Não velho. funcionou. Tacaram fogo no Drops Games. Não Pro funcionou, mano. LED. Ele dá luz vermelha. Quando eu aperto, ele dá luz verde e ele desliga, ó. Vermelha, luz Só a verde, desliga. carcaça, Luz mano. verde, desliga. Vermelha, verde, desliga. Infelizmente, galera, não deu nem imagem, nem ligou. Tacaram fogo no dropzão. Quem que faz isso aí? Joga no mato, né?
Fazer o quê? É. Bom, se o Play 1 ligar, galera... Tacou no mato mesmo. Se o PlayStation 1 ligar, meu parceiro, ligar, eu já vou comemorar, tá? Se ligar, eu vou comemorar. Vamos ver aqui. É, rapaziada, videogame na feira do rolo é o que eu falo, pessoal. Você vai pagar muito barato, você pode passar por isso, tá? Pode ser que ele funcione, pode ser que não funcione. Então, assim, é uma loteria, entendeu? Toda vez que você estiver comprando um videogame na feira do rolo... É por isso que os caras tanto compram. É porque é o vício, tá ligado? De chegar em casa e ver se vai funcionar ou não. É adrenalina. E o preço tá muito barato, saiba. A chance dele tá todo estourado, cheio de febre do rato, é grande. Então não se iluda, tá? Dificilmente você vai comprar alguma coisa barata e vai funcionar liso. Muito difícil. Hoje em dia, muito difícil. E depende, tá? Tem situações que você vai pagar caro e não vai funcionar. Então fique atento com quem você compra na feira do rolo, tá? Vamos testar aqui o Play 1. Se o Play 1 ligar pra mim, tá bom, tá? Se pelo menos ligar... Depois eu vejo se eu vou atrás de uma unidade ótica ou de alguma coisa dele, tá? Eita, caralho, tá dando pipoco aqui, calma aí. Eita, porra. Por que pipocou? Porra. Tá dando pipoco lá na tomada, rapaziada. Parou. Ah, porra. Ufa, moleque. Ah, confia, moleque. Confia. Vamos ligar aqui o controle. Compra por 20 pila mesmo. Você vai ligar pelo menos, ó. Não, detalhe. O cara queria por 60 pilas os dois, né? Ligou! Ligou, rapaziada! Caralho! Boa, Hulk! Ligou, Hulk! Ligou! Dá um salve aí, Hulk! Bicho feio. Rapaziada, só de ter ligado já é vitória, tá? Ele tá com o memory card aqui. Vamos ver. Vamos ver se tem alguma coisa no memory card primeiro e a gente já testa pra ver se ele vai ler jogos, tá? A felicidade, mano. Vamos ver aqui. Memory card. Pra quem não sabe, esse aqui é o primeiro modelo de PlayStation, tá? Dos anos 90, então é muito antigo esse PlayStation. Ele foi lançado em 94. Então, pelo fato dele ser de 94, as primeiras unidades do PlayStation, a chance dele funcionar é muito difícil. Leitor, essas coisas. Memory card. Vamos ver se tem alguma coisa no memory card. Ué, não é memory card não? Ah, o memory card tá vazio? Calma aí. Ou eu coloquei CD player? Memory card. Vai, aparece alguma coisa? Ah, não apareceu nada no memory card, mano. Será que tá... o memory card não pegou? Deixa eu ver. Dá-lhe cuspida. Ei, caramba, desliguei sem querer. Vamos ver, galera, se vai ter alguma coisa... Ih, caramba, queimou. Parou de ligar. Queimou o game, rapaziada, na minha mão. Não. Ah não, queimou não, tá funcionando. Tá funcionando. Pessoal, tá dando essa pancada aqui, porque senão não fecha a tampa. Porrada no console, mano. Memory card. Tau. Caralho, bicho. É, não tem nada no memory card, tá? Não funcionou. Vamos ver se ele vai ler jogos, galera. Vamos ver se não ele vai funcionar, ler porra. Pau, caralho. Eu vou testar aqui, pessoal. Tem o Jack Chan, tem o Castlevania e tem o Coisa. Eu vou testar com o Castlevania. Garantia de um uso. Ligou, morreu. Tá? Paraguaizinho. Ó. Vamos ver se vai funcionar, tá? Eu acho que não vai, mas vamos ver. E a carcaça dele tá bem feia, tá? Se caso... Se no final, mano... fosse um milagre de funcionar, vai ser o plot. Pegar uma carcaça boa, fazer uma substituição e deixar ele liso, tá? Vamos ver. Mentira, mano. Mentira, rapaziada. Vai ler, eu não tô acreditando, mano. Calma. Deu a primeira parte. Mano, se ler, eu não vou acreditar, meu parceiro. Valeu a pena se ler, mano. Hã? Drop zero paralisado. Mano, leu, rapaziada. Mano, deixa o likezão pra fortalecer. Lê. Dropzera feliz que vai restaurar o bichinho e vender por 500 pila. É nóis, Iago Pomba Dura. Obrigado pelo subzinho Prime, mano. Leu, meu parceiro, leu! Faz a musiquinha, pelo amor de Deus. Faz a musiquinha. Caraca, moleque! PlayStation 1 de R$20 na feira do caralho. Rolo, rapaziada. Tacamos fogo na febre do rato, mano. Já merece o like, dessa vez nós deu bom.
Dessa vez nós tomou fogo na metade, mas a outra metade foi fogo no fogo, meu parceiro. Bora. Nunca achei que um vídeo testando o console da Feira do Rolo seria tão emocionante, velho. Bora! Vamos ver se vai entrar no jogo, vamos ver o que, que vai dar e bora que bora, hein? Caraca, moleque! Esse jogo eu preciso trazer em live, hein, rapaziada? O pessoal me cobra muito. Pra trazer esse jogo em live, eu vou... Mano, o PlayStation 1 leu. Leu. Leu, meu parceiro. Taca fogo em tudo. Eu vou colocar. Nossa, tá em português esse jogo? Ele vai ler outro jogo, hein? Cara, ele leu, mano. Mano, 20 reais, rapaziada. 20 reais, meu parceiro. 20 reais? Às vezes vale a pena dar um chute. Dá nem o iFood, mano. Fazia. Olha isso. Olha a música. A trilha sonora não tá no iFood, tu compra uma lata de coca, dá 20 reais. Vando, ó. Caraca, moleque. Mano, coisa linda, coisa bela. Coisa linda, coisa bela, mano. E a música? Coisa linda, coisa bela, mano. Seu monstro! Você não pertence ao nosso mundo! Porra, o jogo é dublado, mano. Ah, mas não foi por minha vontade que eu porra. Novamente. Tá dublado, mano. Eu fui invocado aqui por meros mortais, feito você. Caralho, mano. Desejo pagar um tributo. Jogo de Play 1 dublado. Você não passa de um ladrão de almas ganancioso que escraviza a humanidade. E por um acaso eu faço algo diferente do que todas as religiões fazem? Essas suas palavras são tão vazias quanto essa sua alma profana. A humanidade não te escolheu como nosso salvador. Por um acaso você sabe o que é um homem? Uma milhazinha de trapezeira assistindo. Mas já chega de conversa. Prepare-se. Muito top, rapaziada. Muito top. Oh, foda demais, mano. Achei que o dropzera tinha travado ali, mano. Tinha um infarto. Cara, eu tô. Mano, eu tô besta, rapaziada. PlayStation 1 de 20 conto funcionou liso, mano. Não travou as... Play 1 de 20 conto rodou. Nintendo. De 300 pila, foi de caixão. Cutscene, a voz rodando liso, o áudio rodando liso. Olha isso, galera. Coisa linda, coisa bela. Vamos botar outro jogo aqui? Vamos colocar aqui o Jack Chan paralelo pra ver se ele vai ler o Jack Chan. Vamos ver. Tacou, no CDzão. Cara, eu tô, mano... Tá louco? Eu tô besta, meu parceiro. 20 conto. Mano, acho que o último vídeo que eu comprei 20 conto, um PlayStation de 20 reais... Faz dois anos, três anos, mano. Faz muito tempo. É um vídeo meu que tá com é uma relíquia. Visualização. Eu paguei 15 conto no Play 1 e funcionou. Nunca mais tinha acontecido isso comigo, cara. E hoje, de novo, demos essa sorte, rapaziada. É o ápice dos frequentadores da Feira do Rolo. Comprar um PlayStation aí por 20 conto, ele funciona. Cara, será que vai ler? Vamos ver, rapaziada. A gente não tá comemorando aqui. Mas leu liso o outro aí, ó. Leu já, ó. Leu já, meu parceiro. Leu já, irmão. Caraca, moleque. Você tá maluco. Drops tá extra. Cê é louco, meu parceiro. Nossa, mano. Se esse vídeo não bater 1000 likes, eu vou tacar fogo em vocês todos, seus cabras safados. Se inscreva aí se você for novo aqui, hein. Vem fazer parte do canal. Imagina quando o Drops era criança ganhando console. Nós estamos com sorte. Play 2 foi pra febre do rato lá, já era. Mas, ó, liso, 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 liso. Mano, não tô, mano. Que isso, rapaziada. Que isso, cara. Double Soul Round, double Soul Round. Nossa, inglês brabo, né? Double Soul Round, mano. Inglês top, velho. Você tá maluco. Olha lá, load, rapaziada. Coisa linda, coisa bela, mano. Tá louco, caraca, mano. Ele tá louco. Play 1, você merece até um beijo. Só não te beijo, que você tá todo estourado por dentro, mano. Você não dava um beijinho nele, hein? Ó. 20 reais, mano. Cara, que doideira, né, velho? Ó. Liso, liso, rapaziada. Vamos ver se vai aparecer a tela do jogo. Load. Tá maluco, mano. Eu quero 10 mil likes nesse vídeo, mano. Você tá louco. Quase impossível, mas já pensou, né? Bate 10k de like? Merece esse vídeo, merece, mano. E merece, pô. Aí, ó, tá na tela. O pior que joguinho é bom, hein, mano. Top. Então é isso, pessoal. Ficar com o vídeo por aqui, tá? Esse vídeo foi bom. Tacaram fogo no drop 50%, mas 50% não está com fogo. Então é isso, deixa o likezão pra fortalecer. Não esqueça de seguir meu canal de lives, tá? É, lives, mano, ele vai fazer uma grana com esse Play 1 aí, pô. Muito top, zerando vários jogos retrô. Você acha? E bora tacar fogo em tudo, hein? Tamo junto. Fui! Mano, pegou, pegou, rapaziada. Pegou, pegou, caralho. Moleque, bom. Só acaba. O vídeo só acaba, mano. Eita, pô.
O vídeo só acaba.